hora que ela vai pegar fogo dentro do necrotério, daqui a pouco eles olham no necrotério tem fogo nenhum. Mas ali o pivete, o coroa, chegou perto de desvendar ela Sim. toda. É, Por daí isso ela- que ela fudeu logo. Por isso que ela foi lá e ferrou com ele. Não, já vai acabar Assim aparece uma cara de bicho atrás de alguém. Então deixa eu ver. Não, na filmagem do Leomar ali, ó. Fica filmando nós. Tá parecendo um bocado de cara de bicho aqui mesmo, olha. Eu acho que o bicho tá no cachorro, que o cachorro não quis olhar pra fora. Tem um bocado de cara de bicho aqui, ó. Olha. Vira O bicho câmera mais agora. feio, o bicho mais feio é esse aqui, ó. É, o mais feio, mais bonito. Bicho mais... Cara, homem, rapaz, ó, grita lá, ó. Grita assim. Se fome, pai. Agora eu sou do medroso, velho, que eu tenho que ver o bagulho, eu tenho que ir. Foi lá na cozinha, lá com medo. Não, eu tô curioso também. Eu falo, porra, eu vou ter. Ah, eu sou curioso, cara. Eu tenho a vassoura que veio no barracão aqui, a vassoura. Tava tendo a sessão aí. E eu deu aquela sede do caralho, pô, vou beber água. Aí já desci a escada mirando o banheiro, né? Falei, vou ver se tem alguém no banheiro. E já vou beber água, então dá uma mijada. Menino, eu desci aqui, eu fiz o olho assim, eu desci, meti o copo, quando eu olhei, a vassoura fez assim, ó. Pim, e encostou na parede. Macho. Virou um risco. Virei nada. Não tirei o olho da vassoura. Enchei no copo d'água aqui, ó. Quando a água começou a transbordar, eu. Pô, a vassoura, enchi o copo de novo e. Fui de ré na escada aqui, ó. No meio da escada eu virei pro salão. Fingi que nada aconteceu. Capaz, velho. Aham. Você tá tomando água da mijada. Quando eu olhei, a vassoura andou, cara, assim, ó. Tá gravando? Parou e encostou nos outros lá da parede aqui. Macho. Ela tava cansada daquele lado, foi pro outro. Ô, cara. A boca amargou, meu irmão. Pode saber que o desgosto bateu com vontade. Ai, porra. Por que eu tô vivo? Só empurrei aqui. Nem ai, a única coisa que batia era o olho mesmo, porque o coração já tinha parado, meu pai. Só os que piscavam e batia assim.